with me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. Just touch me, till I can get my satisfaction. We'll be right back.
to Lil's. Ordeira, meu, vai estar escalado aí, estás com vergonha? Estás com vergonha agora? Fala agora! Estás com vergonha? Quando eu te respondi, ele manda-te achar, agora tu respondi. Eu sei que está em casa, não é? Já está aqui o inimigo. Hoje já lá com o que eu aqui é só um Pedro, é só um Pedro. E é só da Pedro. Só um Pedro. Estava assim, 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 estava ass